lá na DDR, não foi? Então, Mineiro, ele tá 93 centavos, 92 centavos por unidade. Barato. Deixa eu falar pra você, aquele maciço lá que eu falei pra você ontem lá, você consegue olhar o preço dele? Consegue, tipo assim, feito, só que de repente eu comprei um contigo, entendeu? Você lembra aquele tijolo que eu falei contigo ontem, o maciço lá? Isso, você consegue olhar o preço dele, de repente eu seguro e vou comprar contigo dele. Porque o preço dele, seu preço dele tava bom. Estuda direitinho aí. Dispensa esse colchão do Thiago. Já tem a caminha mesmo, vou ficar aí. Quer dizer que você vai amanhã mesmo, tá? Amanhã não é. Ou depois da manhã ou é amanhã mesmo? Tá? Podia deixar a sua cama, alguma coisinha, igual você falou mesmo, deixar também.
Só tá do lado, não paga nem uma coca pra gente. Abre o nariz, é muito miserável. Tá caro nada. Eu paguei numa Coca-Cola de lata, eu paguei 8,50. Tá caro não, é baratinho. Boa noite, Marcos. Uma mulher que tem nada acontecendo. Olha que só, o sol tá aqui ainda. Thank you.
Thank you.
Eu
Eu
Obrigado.
Eu
Thank you.
Esse aí. Se eu apertar esse aqui, eu pego pra pagar isso.
Tá perto. Uns 40 quilômetros pra Rondonópolis. A cidade ali é Pedra Preta. Ali é Rondonópolis mais 30. Só que era um negócio de uma chave que eu achava que tinha trazido do carro e eu não achava essa chave de jeito nenhum. Só que eu larguei a chave lá. Você pensou que eu revirei essa bolsa minha aqui, eu virei dentro do ônibus aqui, pensando que eu tinha perdido a chave. Nada a ver. Eu deixei ela lá. Tudo em paz. Você vai passar na Serra da São Vicente para chegar em Cuiabá. Ah, tá. Eu não. Agora aqui já está pertinho. Que serra é essa aí? Essa daqui é Petrovina. Petrovina. É, Serra da Petrovina. Antigamente tinha apelidado de Serra da Saudade, porque tinha muito acidente, sabe? Morria muita gente ali. E morre até hoje, sabe? Mas. É bem alta. Muito bonito se você olhar de dia. De noite você não vê nada, né? Não. Queria filmar para mandar para. Se tivesse passado no horário, ele ia passar de dia ainda, sabe? Quase escurecendo. Aham. Uhum. Tivesse no horário normal, né? Tivesse certo. Isso, no horário normal. É uma pena, mas tudo bem. Quem sabe na próxima. Uma hora isso aqui, ó. Legal. Não tava assim não, ó. Novo, isso aqui. Bonito. É, ó, ficou bonito. Isso aí estava desativado, ó. Parece que não está aberto não, ainda está ajeitando ainda. É. Legal aquela luz ali, bem chamativo.
moço, ainda não cheguei não. Eu tô passando aqui, passando agora por Pedra Preta aqui, ó. Demora uns 30 minutos aí. Blackstone. Rondonópolis já tem umas 3 horas ainda? Oi? Depois de Rondonópolis já tem umas 3 horas ainda? Vai, umas 3 horas. Você chegou em Cuiabá. Rondonópolis acho que vai dar uma, vai parar pra jantar, hein? Mais uns 40 minutos. Ih, vai chegar lá, vai começar pra meia-noite. Ficar na rodoviária e eu vou cair. Aí eu
lá já era. Lá na entrada da fazenda. Lá para trás. Mandou matar.
Senhora fica 70 quilômetros para frente, mano. Novos à vista. Não, estou chegando. Estou aqui já aproximando aqui da boca do Corvo do Canivete aqui. Thank you.
230 mil. Aqui, ó, vocês vão passar quase fora, entendeu? Uhum. O mal continua mais pra cá. Alguns mais, né, pra cá. Mais pra cá. Então, o mal continua. Certo, é mais pra lá. Isso. Aqui é outro BR que vai para Campo Grande, São Paulo também. É isso aqui. Eu pensei que era, sabe, pensei que ela ia levar para todos os lugares aqui, ia para Campo Grande, é, fazer uma trocação aqui, ó, essa rodovia aí, talvez ela é um pouco mais movimentada que essa daqui, ó. Uhum. Essa que nós viemos. Então, se um dia eu quiser ir de Cuiabá para Campo Grande, e vai passar aqui. Isso, passa aqui, aí aqui já vai entrar para a direita. A direita. Se for para a esquerda, já vai para Goiás, entendeu? Uhum. Vamos nós ver. Thank you.
manhã lá para as 2 e pouca da tarde. Que é em Manaus? Manaus. Já moro lá há quase 20 anos. Ah, é? Você não conhece bem lá? Isso, aquela parte da região norte. Um lugar que eu gosto muito é Porto Velho. Porto Velho? Eu tenho um sobrinho que mora em Porto Velho. Eu gosto muito de Porto Velho. Eu passei em concurso público para Manaus, ah, sei. Aí eu não saio mais de lá, mas eu sempre viajo. Vim visitar meu pai, viu. Só que eu fiquei vindo de onde para conhecer. Eu moro aqui em Rondonópolis há uns 40 anos. Já é da casa. Igual você em Manaus. Oi? Igual você em Manaus. Muitos falam que eu já perdi até o sotaque carioca. Já perdeu o sotaque. É, perde. É. Sotaque. Quando eu escuto, eu acho até feio. É? Eu falei, pô, mas fala direito. Fala comigo mesmo. Fala direito, Márcio. Fala com essas gírias aí. Né? Acostuma contra isso. Você conhece Cuiabá, né? Eu já fui umas vezes lá, mas conhecer mesmo. Não. Meu filho conhece muito, você está vindo me buscar aí. Ele é militar em Cuiabá, sabe? Ah, sim. Está de folga, está aqui. Vem hoje, pô. Aquele lá conhece. Conheci Cuiabá agora. É. É. Tá lá, né? Agora alguma partezinha lá, pouquinho de noite, né? É, não vou ver nada. Mas qualquer dia que tá de férias, alguma coisa, vem. Vem desbravando por aí. Não,
Então você conhece Rondonópolis na palma da sua mão? Não. Vou te contar pra você que não, viu? Eu fico mais lá na região do centro, né? Central. Uhum. Tem bairro aqui que às vezes fala, rapaz. Você fala, nunca vi falar, né? É mesmo? Fala no seu? Até, acho que até lugares, né? Lugares, né? Nome de rua, bobeado. Eu não sou muito de sair, sabe? Uhum. Ah, mas tá em Andorra. Você vê, a cidade fica pra cá, assim. Pra cá, mas é praticamente você tá saindo de Cuiabá. É do Rio. Chegou viagem. É, bem grande, né? Parte dela. A entrada ali. Aqui é Rondonópolis, tem 30 minutos para a janta. Bom, boa noite para o senhor. Muito bom. Obrigado pela companhia. Opa, obrigado. Quem sabe nessas andanças aí, tipo, se enquanto a gente não sabe, né? O Brasil é muito. Esse mundo é pequeno. É. Como é seu nome? Marcílio. Marcílio? Não, é Eurípides. Eurípides. Prazer, Eurípides. Deus te abençoe, boa noite para o senhor, bom descanso. Sim, sim, obrigado. Ainda tem muito chão para frente. Boa viagem para vocês aí, quem consegue.